problema. Peraí. O senhor vai ter que sair um pouquinho mais, né? Desculpa. Desculpa, baixa. Dá uma olhada. Bom, depois nós vemos. Então vamos levar lá aqui. Pelo menos pra livrar, né? Joga um pouquinho mais pra cá. Fica pra baixo, Zinão. Na verdade, eu estava em casa, eu moro em Joaçaba, daí a mãe me ligou, a esposa do seu Zeno, me ligou e disse que o pai tinha ido buscar mel e era 2h30 já da tarde e não tinha aparecido em casa. Aí eu peguei a caminhonete e vinha toda disparada aí. Chegamos ali e encontramos ele ali embaixo do jirico imprensado. Ele ainda tentou fazer o primeiro resgate ali, mas não conseguimos, porque as abelhas começaram a nos avançar. Aí o meu filho até tentou tirar ele, não conseguiu também. E daí eu vim, voltei e chamei os bombeiros, pedi para eles virem correndo, vindo a toda a velocidade, porque estava correndo risco de vida, né? Uhum. Pelo fato das abelhas, não pelo fato dos ferimentos. Mas graças a Deus está tudo bem, eu acho que não quebrou nada e conseguimos tirar ele de lá com toda a segurança. Que horas ele saiu de casa? Parece que em torno de umas 10 horas, 9h30, 10 horas. Uhum. Mas graças a Deus está tranquilo, está bem. E qual a idade dele? Vai fazer 80 anos. E ele sempre trabalhou no cultivo do mel? Sempre trabalhou no cultivo do mel, ele é especialista nisso aí. Então, ele, a única parte que ele errou é ele ter ido sozinho, né? Ele podia ter chamado os filhos, até a gente tinha combinado de ir junto e tal. E ele acabou indo sozinho e acabou essa fatalidade que tombou o jirico, né? Senão, se não tivesse tombado o jirico, não teria tido problema, ele teria em casa já, né? Você que viu o local ali, o que pode ter acontecido? É uma região ruim de manobrar o jirico? Olha, é uma região meia íngreme, né? Eu não sei se o que aconteceu, se faltou o freio do jirico, o que aconteceu ali que ele virou. Virou e acabou virando em cima dele, né? Usou muito tempo esse jirico? Ah, faz anos. Ele tem isso aí há muitos anos já. Uhum.